No ano de 1988, era lançado um jogo pra Nintendinho intitulado como Adventure Islands. Eu tenho certeza que muitos de vocês já devem ter jogado este game em algum momento, especialmente se você é daqui do Brasil e você pegou aquela época lá do PlayStation, que basicamente se tratava de uma versão pirateada do PlayStation com uma porrada de jogo do Nintendinho. Eu pessoalmente conheci o jogo nessa época. Mas o que vocês provavelmente não conheceram nessa época se trata aí do Adventure Island.exe, uma versão de terror do clássico e aclamado jogo de Nintendinho. Olha, eu vi muitas pessoas aqui no YouTube dizendo que esse se tratava de um dos jogos mais assustadores que eles já haviam jogado. Será que isso é verdade de fato? Chegou a hora da gente descobrir. Então, sem mais delongas, senhoras e senhores, já se inscrevam aqui no canal se vocês ainda não são inscritos para não perderem nenhuma novidade e aproveitem também para deixarem o like para que esse vídeo seja recomendado para mais pessoas. Dito isso, vamos partir aqui então direto para o que interessa. Ok, começamos com uma tela de título aqui bem familiar, né? No caso, se trata da tela de título do jogo original, né? Então, vamos começar. Parece que não tem nada de errado, né? Tô emulando muito bem aqui com esse aplicativo suspeito do Windows, né? No caso, eu fui abrir ele deu um aviso de. Enfim, bababa. Vamos lá. Área 1, round 1, 3 vidas. E a gente tá jogando com o protagonista, como eu falei pra vocês lá no começo, tá? Bom, tem um S aqui. Esse S significa, obviamente, estresse, porque todo mundo sabe que estresse começa com S, né? Porque é o que a gente vai passar aqui. Mentira, significa start, caso você não tenha percebido, tá? Bom, tá, eu posso pular com o botão X, eu tava conhecendo os comandos, e eu consigo correr com o botão Z. E aparentemente esses são os controles, tá? Nossa, no caso eu tô pegando as frutinhas, mas não tô pegando ponto, velho. Mas que pouca vergonha é essa, velho? Vou matar. Nossa, eu não sei se eu matei ou se eu tomei hit, mas eu acho que eu matei, né? Porque parece que eu tô sendo jogado pro lado, velho. Eu acho que eu tô tomando o hit dos bichos, mas eles estão morrendo. Ok, tem um pardal ali. Cuidado com o pardal. Tá querendo pegar nossas frutas. Eu não sei por que que eu tô me preocupando em pegar fruta, sendo que eu não tô ganhando absolutamente nenhum. Oxi! Os inimigos estão com medo de mim? É bom vocês terem medo, meus consagrados. É tipo os Goomba com o Mario, velho. Tem que sair correndo. Não tem que ficar andando de lá pra cá, mano. Tem que sair correndo. Porque eu sou o deus da morte. Ok. Deu um efeito sonoro esquisito aqui. Vamos lá. E o som só desapareceu. E a floresta acabou, ok. Nos parece uns dentes ali embaixo, né, mano? Eu sei que são as texturas do jogo, mas é muito bizarro. G? G de gol, no caso, né? Gol, tipo, objetivo. A gente chegou no objetivo. Ok. Fase fácil, né? Definitivamente uma fase já feita. Chegou a hora. Chegou a hora? Hora do quê? Agora são 4 horas da tarde, meu. O que é isso? Um ovo? Eu vou chocar? Vamos chocar o ovo, então. Ah, não, eu quebrei. Era pra chocar, mano. Ia sair um mini pardal daí, velho. Puta que pariu! Ai, endeusado pra sempre. Nossa senhora! Meu Deus! Caraca, que susto desgraçado, velho. Nossa, falou que o cara nasceu e eu quase morri, né? Ainda bem que eu tô gravando isso durante o dia, porque senão eu já teria tomado multa, velho. Vamos. Ô, louco. Ixi! Deu uma olhadinha pra nós, velho, mas ele. Todos nós caímos. Juntos. Eu quase caí da cadeira. Junto com você. Tá bom, a gente vai cair junto. Aí eu vou desligar esse jogo, cara. Ainda dá tempo, né? Nossa senhora, ele não pula mais. Agora parece que ele tá cabisbaixo ou sem expressão. E a gente tá numa bela de uma praia. Ok, ainda estamos coletando zero. Nossa, que música desconfortável, velho. E os inimigos continuam correndo da gente, como se a gente tivesse possuído. Sei lá, eles estão com medo porque a gente é o pai daquela criatura que nasceu, mano. Fala, vixe, não vou mexer com o pai, não, velho. Se o filho já é feio daquele jeito, imagina o pai, cara. Nossa, eu tô cuspindo aqui de medo, cara. Nossa, calma, calma, Gabs, calma. Tá tudo. Ih, mais um ovo. Ai!
Ah, tá, é a fadinha que seria tipo o Aku Aku. Oxe, eu peguei a fadinha, mano. Eu peguei a fadinha. Era pra ela estar voando à minha volta, né? Não era pra eu pegar ela assim. Ixi. Vou dropar todo mundo com o poder da fadinha, meu nobre. Isso. Ó, eles estão todos tentando fugir, cara. Eles estão em choque, mano. Tô ficando até com dó. Um machado. Ok, pegamos um machado. Provavelmente é um power up do game, né? Nossa senhora, eu tô muito em choque. Eu tô muito em choque, eu não sei o que vai acontecer, velho. Eu tô com medo. Eu não sei o que significa um machadinho. Faz muitos anos desde que eu joguei o jogo e eu joguei muito pouco dele também, né? Ah, dá pra você matar até a lareira, mano. Você assopra no bagulho, você mija na lareira, cara. Nossa senhora. Ixi, olha lá! Mano, esse jogo tá muito bem animado. Morreu. Caraca, os caras tão muito em choque, velho. Oh, esse jogo tá muito bem feito, velho. Ah, dá pra jogar os machados se eu apertar o botão de correr. Entendi. Ah, então tá bom. Menos mal. Tá, tem uma caverna que parece mais uma boca de um abacaxi. É a casa do Bob Esponja, mano. Quer ver que os olhinhos vai mexer da boca? Os olhinhos da boca vai mexer. O que que eu tô falando? Eu não sei, tô confuso. Não quero mais. Um sacrifício no seu nome. Ai. Nossa, velho. Vai matar a fadinha, cara. Ai, nossa! Meu Deus! Meu Deus! Isso é muito gráfico, cara. Cara, não sei nem o que falar. Isso foi muito gráfico até pra um jogo de Nintendinho, velho. Eu ainda não consigo pular, eu só consigo andar pra frente. Tem uma música, um balé tocando de fundo. Parece que tem uns dentes na parede de trás, velho. Tem uma placa que não tem absolutamente nada. Deveria ter um dedo do meio ali pra mim. Ia ser mais adequado. Ó, mais um ovo. Uma chave. Tá, tem um buraco aqui. O que eu vou fazer com essa chave? Eu vou abrir o meu coração pro jogo? Ixi. Caraca, ô. Esse jogo aqui, ele tá muito bacana. Ele tá muito, muito assustador, velho. É legal que parece que ele tem uma caveira no lugar do boné, né? Eu sei que isso é do jogo normal, mas tá estranho, tá desconfortável. Vamos pra frente, avança. Avante, Vingadores, avante, Vingadores. Eu não tô muito afim de correr, porque não tem absolutamente nenhuma música tocando. E eu sei que eu vou tomar um susto. Oi, moço! Tem que escovar os dentes, tá meio amarelado, né? Nossa, eu vou ser engolido aqui por esse bicho escroto. Oi. Tudo bom? Ai! Não! Não! Tá bom, desculpa, você não tá de bom humor. Eu não te cumprimento mais. Desculpa, foi mal. Perdão, perdão. Isso é um destino. Eu estou aqui por eles. Babano! Foi pro limbo limboso, velho. Tchau, falou. Manda lembranças de lá, do inferno. Voltando pra tela de título aqui. E ainda tô zerado de ponto. Que maravilha, né? 9999 feito por Deus. Ah, ok. Foi um pouco mais pra frente, né, que foi feito. Esse é o meu céu especial. Pô, fofo. Você não quer fazer parte dele? Na verdade, não. Né? Mas já que você tá insistindo, né? Ixi. Voltou pro começo. Ah, tá tudo feliz, alegre de novo. Esse aqui é o... Jogo filha da... Bem-vindo ao céu, eu morri? Eu morri? Deus? Para de jogar essas coisas, cara. Na moral, véio. Pois é, senhoras e senhores. Essa foi Ilha da Aventura. .xz. Definitivamente um clássico do Nintendinho, né? Eu vou tentar agir normalmente aqui. Eu vou fingir que eu quase não perdi as estribeiras, que eu quase não perdi as cordas vocais aqui jogando essa bagaceira. Mas enfim, cara, esse jogo, pessoalmente, ele me deu uma vibe muito semelhante a um jogo que eu joguei há pouco tempo atrás, que intitulado como My Little Pony
NES, que é basicamente uma versão do Nintendinho do jogo do My Little Pony, só que distorcida, cara. Eu não sei se foi feito pelo mesmo criador, mas tem uma vibe bem semelhante, especialmente com as cenas que, cara, foram absurdamente grotescas, velho. Aquela cena da fada lá, eu acho que a última vez que eu vi uma cena tão gore, tão grotesca, assim, tão na cara, foi quando eu joguei o Shipwreck de 64, velho, que foi aquela cena lá onde o cara basicamente acaba com os funcionários do prédio e queima a cara do maluco, literalmente, no fogão, velho. Cara, isso foi muito bizarro, muito creepy. Eu espero que vocês tenham abaixado o som de vocês, porque eu não vou deixar aviso no começo. Se eu me surpreendi com o jogo, vocês também vão. Enfim, de qualquer maneira, esse foi AdventureIsland.exe. Nunca mais quero jogar esse jogo em toda a minha vida, nem um jogo normal, nem que seja rodado numa máquina do Nintendinho. Eu não quero mais ver na minha frente. Nunca mais. Enfim, galera, se vocês curtiram esse vídeo, não se esqueçam novamente aí de se inscreverem no canal pra darem aquela fortalecida. Eu tô na luta pra chegar nos 500k de inscritos, estamos quase chegando. E aproveito pra deixar um like nesse vídeo e divulgue para mais pessoas que gostam de ver sustos e gritos e berros e coisas desse tipo. Enfim, senhoras e senhores, eu vou me despedindo por aqui, tá? Um beijo pra vocês, valeu, falou, até mais, é nóis e...